Segunda-feira, Diogo Leite! Está de volta! Tão lindinho! Estou cá de novo outra vez. High five, Diogo! High five! Bem-vindo! Como é que estás? Obrigado! Estou bem disposto, estou. Sim. Estou com garra, com vontade de trabalhar. Tens fãs? Tens fãs? Eles continuam. São descoordenados. São fãs descoordenados, mas obrigado, pessoal. Pessoal, segunda-feira. Estamos a arrancar uma nova semana de CC Casting. Eu tenho comigo o Diogo Leite, então, candidato número 3. Ele que tem 22 anos e vem do Porto. É verdade. Correto? É verdade. Era a única coisa que eu tinha de decorar para hoje. O resto é contigo. A sério? Era. Pronto, já me pôs perfeitamente à vontade depois disto. Obrigado, Maria. Obrigado. Tudo o resto é contigo, meu amigo. Olha, estás por aí? Estou ansioso. Estás? Estou, principalmente por estar aqui contigo. Ah, é? Sabes que senti-me muito. Senti-me muito confortável ao lado do João. E estou muito confortável ao outro lado. Ainda bem, põe-te lá direitinho. Sabes que eu gosto deste facto de tu seres mais alto do que eu. É? Sabe, para mim já estás em vantagem. Dizem que as mulheres querem-se mais sardinhas, na minha terra. Já estás a ofender, vês? Não, mas tu és uma rapariga com uma estatura até bastante. Não sei se quer saber mais de ti, até bastante. Mais falas, bastante. Acho que estás a enterrar cada vez mais. Eu estava a te elogiar, tu és alto, consegues estar ao meu lado, sou igual alto, para igual. Não, é que diz, és grande, mas não é grande. E tu dizes, me querem-se com uma sardinha, não é? Como tu, é com 1,77m. Está bem. Obrigada, Diogo. Só que tu 1,77m. Isso é bom. Estás-me a chamar gigante. Isso é bom, nós já podias ir, por exemplo, para modelo. Não, não podia. Porquê? Porque falta-me tudo o resto. Estás a perceber? Modéstia. Não, está claro. Modéstia. Olha, está cá o Diogo então, pessoal. É, comecem já a votar. 707, 309. 003, 60 cêntimos mais IVA. Não custa nada. Ele sabe, ele já sabe. Olha, uma boa razão para votar em ti. Uma boa razão, é pá, pessoal, votem. É baratinho. Porque para já é barato, são só 74 cêntimos. Exato. E depois porque realmente eu acho que mereço, porque não sou a pessoa mais bonita do mundo, nem o mais sexy, nem o mais engraçado. Mas sou o Diogo Leite. Isso vale tudo, isso vale tudo. É isso. Portanto, votem no Diogo, se o Diogo é o vosso favorito. Comecem já a votar. Vocês podem votar durante o programa de hoje e durante... Olha eu a perder a voz. Olha eu a perder a voz. Son Goku! Vocalize! Vou despidoque. Olha, já estão a mandar vir comigo. Já estão a dizer, vais despida. Estou a ouvir vozes. Eu não disse nada. Ah, vais despida para a gala. Não sei o que é despida. Vou, não vou despida, chefe. Vou em sexy. Percebes? Percebes? É assim. Não vou desmentir. Toda desnuda? Não vou desmentir. Viu-se muitos bons vestidos e o teu era um deles. Ah, acho bem. Agora acha que ias dizer o teu não era. Não, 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 não. Tudo muito gente elegante. Tiveste a ver a passadeira vermelha, Diogo? É uma coisa vi, que sim, senhora. É um interesse que tu não tens. É que me interessa saber quem são as pessoas que vestem quem, não é por aí. Sim. Mas para ver gente bonita, uma pessoa está sempre disponível. Deste uma olhada dela. Acho que sim, sim. Deste uma olhada dela, está bem. Sim, o Diogo está cá durante o programa todo. Ele vai estar pronto, encarregue de fazer esta cena mexer e esta cena andar. Portanto, conta-nos, Diogo, o que é que se passa hoje no programa? Olha, hoje vamos dar aqui uma de destaques agora. Sim, vamos a isso. Portanto, que é que vamos ter connosco hoje uma manequim internacionalmente conhecida, portuguesa, com muito orgulho, e apresentadora de televisão também, Ana Sofia Martins, vai estar à conversa connosco hoje, vai-nos falar sobre o seu novo blog, vamos saber mais daqui a bocadinho, vamos ter um passatempo da Chupa Chups, é verdade, vamos ter Chupa Chups, vocês daqui a bocadinho vão perceber qual é o objetivo, é lindo. Vão poder, e isto agora é importante, vão poder ganhar passos. Isso é muito importante. Para o NOS Primavera Sound, que agora é NOS Primavera Sound, e vão com viagens incluídas para o Porto. Sim, podem ir de comboio e tudo até lá. É verdade, vamos ter desafios de improviso, que é aquilo que me está a deixar super à vontade. Estás nervoso com essa parte? Não. Estou. Estou muito nervoso com esta parte. Estou nervoso porque lá está, é uma coisa que vai puxar por mim, não é? E pela minha inteligência. Vais ter que encher chouriços. É verdade. E depois vamos ter notícias e muito mais. E muito mais. Pessoal, como o Diogo estava a dizer, e bem, há passatempos hoje, fiquem atentos, vocês podem ganhar coisas bem boas, bem bonitas aqui no programa. Incluindo então os passos que o Diogo estava a falar para o Primavera Sound no Porto, que agora é NOS Primavera Sound. E temos também o nosso tema do dia. Qual é o tema do dia, Diogo? O tema do dia. Porquê que os concursos de talentos têm tanto sucesso? Os concursos de talentos de televisão têm tanto sucesso? Passem pelo Facebook, deixem comentários e digam-nos o porquê. Sabes porquê que têm tanto sucesso? Porquê? Diz-me. Uma explicação muito simples. Diz-me. Porque há pessoas como eu, que se viciam em reality shows e pronto, e depois não fazem mais nada da vida se não ver esses programas. É viciante. És muito assídua a ver esse género de programas? Vejo tudo. Tudo? Tudo. Então tens visto agora o que está a bombar agora ultimamente? Tudo. Olha, eu vejo
Por acaso, estes dos portugueses, confesso, acompanho menos. Porque estou tão viciada naquelas cenas que estão a acontecer lá fora que... Mas segui o Fator X, costumo seguir os ídolos também. Mas sigo, sei lá, o X Factor lá fora, o America's Got Talent, o Britain's Got Talent. Muito bons. Gente com muito talento. Alguns desses. Gente com muito talento. Sim, eu gosto daqueles que têm mais vários talentos sem ser só cantar. Tipo, o America's Got Talent e o Britain's Got Sim, Talent. Que têm nunca, pessoas... Porque nunca estás à espera do que é que vai acontecer. Tu entra Sim. uma pessoa em palco e tu, será que este canta? Será que dança? Será é tão que. Fixe. Eu gosto mais quando será é que faz música com flutuência, que também já aconteceu. também já aconteceu. Portanto, uma pessoa está sempre à espera. Eu nunca sei o que é que vai acontecer, mas eu gosto mais quando é variedades, espetáculo é de variedades. Sim. O Fakito faz o quê? Variedades. Faz. Espetáculo. Que género variedades. De espetáculo? É melhor a dizer. Não é com flutuência, pois não, Fakito. Não é com flutuência, espetáculo. Ele diz que é transformismo. Mas olha, isto não é... Pronto, agora vamos dar aquela cena de entrevistador e não sei o quê. Mas pronto, eu quero saber o teu lado nesta cena dos programas de talentos, porque tu não és estranho a esta situação. Não tu participaste já numa cena. Participei há 4 anos. Uhum. Foi na Operação Triunfo, que eu já tinha falado aqui no programa do João. Já foi há algum tempo, já passou algum tempo. E foi uma experiência muito boa. Não que eu viva hoje em dia disso, ou seja, não vivo de eu ter participado nisso. Sim. Mas foi uma experiência muito fixe. Pá, é uma experiência de uma vida, no fundo, é mesmo verdade. Tu eras muito novinho, tens 22 agora. Tenho 22, eu tinha 18 anos, na altura que participei no Operação Triunfo. Estás preparado para toda essa pressão? Foi o primeiro contacto com a televisão, que era uma coisa completamente fora, que nunca tinha tido a oportunidade de poder participar num programa deste género, desse género. E foi tudo ao mesmo tempo, era o cantar, tínhamos que cantar e tínhamos que ter uma boa prestação e depois ao mesmo tempo estávamos a cantar para milhares de pessoas, não só para aquelas pessoas que estavam Sim. ali connosco. Tínhamos que ter em conta que estavam mais umas milhares em casa a assistir. Portanto, isto ter aqui uma câmara, tu isto sabes que estão lá câmara, mais pessoas para além é do É verdade, Pinedo. Vocês estão aí connosco e é sempre ótimo. Não é só tu, Pinedo. Não, há mais pessoas. Portanto, já vens com outra noção também. Sim. Esta coisa de casting e não sei o que, já não é que, não é que o facto de eu ter participado na Operação Triunfo me deixe mais confortável em estar aqui agora, por exemplo. Sim, mas também percebes melhor o processo. Sim, é um bocadinho por aí, mas são duas coisas completamente diferentes. Claro. Mas já pelo menos já estou familiarizado com algumas coisas. Uhum. Não com tudo. Mas sentes que isso te... Estavas a dizer que, pronto, que nem sempre sai dali alguma coisa. Sim. Sentes que pode ser um empurrão para quem participa nesse género de programas ou a maior parte das vezes não dá em grande coisa? É sim, isto era o que eu te disse há pouco. Isto, normalmente esta frase soa sempre a clichê, mas a verdade é que este tipo de programas, estamos em Portugal e eu amo o meu país e não, nada contra. Ah, isso é clichê. Não é nada. Estás a entrar no clichê. Já está a me interromper. Não, mas é um bocadinho clichê assim, porque estamos em Portugal e normalmente estes programas têm aquela, chama-se a fama dos 5 minutos, não é? Aqueles 5 minutos de fama. E depende muito da maneira como tu geres esse mediatismo, não é? No fundo, claro. Normalmente nestes programas em Portugal, se calhar num programa desses uma pessoa consegue fazer alguma coisa a seguir. Na América, provavelmente num programa desses, 5 ou 6 têm mais probabilidade de conseguir. No meu caso, eu acho que geri da maneira melhor que eu soube. Não entrei em esterismos, porque lá está, por ter noção de que é uma coisa de 5 minutos e que acaba. Mas muito isso é fixe tu teres essa noção. Aos 18 anos podias estar a achar, sim, ei, agora vou participar nisto. Exato. Até chegaste à final, não foi? Estavas-me a contar. Sim. Ah, cheguei à final, agora vou ser muito fixe e famoso. Não, e nunca, aliás, nunca tive isso na cabeça. Foi giro. No início, até te confesso, no início foi muito giro sentir aquela abordagem das pessoas, porque é bom sentir que as pessoas gostam do teu trabalho. Sim. E abordam-te para dizer, eu gostei muito da tua gala no sábado, por exemplo, porque era o sábado neste caso. Gostei muito da tua música, ou não gostei tanto. Lá está, sentis aquela opinião das pessoas. Se bem que passado um tempo, no meu caso, como eu fui até à final, foram os 3 meses todos seguidos, fora o tempo de casting, chegas ali a um ponto que às vezes já começa a ser um bocadinho tomates, estás a ver? Oh, meu amigo, então não venhas para aqui! Não. Venhas para aqui! Que isto agora é que tu vais ver o que é que vai ser andar a circular na rua e as miúdas. A Maria a dizer-me que curto-circuito traz fama. Traz. Curto-circuito traz fama. Aos meninos. Às meninas?